No caso, por exemplo, de bares e de restaurantes, se eu quero voltar a frequentar, logicamente que dentro do horário, dentro das regras estabelecidas, o que que eu posso observar nesse estabelecimento para ver se os cuidados, realmente, os cuidados contra o coronavírus estão sendo tomados? Bom, em primeiro lugar, o horário deles é das 11 às 5, bar, restaurante, lanchonete. A capacidade tem que ser 40% da capacidade total do estabelecimento. E tem que verificar se o estabelecimento tem a placa oficial do uso de máscara, que tem no site do governo do estado. Ah, é obrigatório que o estabelecimento tenha essa placa do uso de máscara e o estabelecimento tem que se comprometer a verificar se as pessoas que estão adentrando no estabelecimento estão ou não usando a máscara. A pessoa, ela pode tirar a máscara só na hora de consumir um alimento? Só na hora de consumir, exatamente, é só na hora de consumir. Além das outras orientações do álcool gel, né, do distanciamento, as mesas têm que ser bem separadas. Aquela questão do barzinho cheio, né, movimentado, as pessoas próximas, isso ainda não pode, né, Isabela? Por enquanto, não. Tem que esperar um pouquinho mais. Agora, no caso, por exemplo, dos funcionários, eles devem estar, além das máscaras, existem outros cuidados que eu posso observar? Por exemplo, na questão do atendimento, ele tem que vir até a mesa usando máscara, tentando manter um certo distanciamento? Isso, exatamente. E é muito importante que eles adquiram uma rotina de lavagem das mãos periódica. Pode até ser um horário combinado com o estabelecimento, assim, de cada meia hora vai fazer uma lavagem de mão. Tem que ter esse critério. E o álcool gel a cada atendimento, né? A mesma coisa no recebimento ali do cartão ou do dinheiro. A gente orienta que coloque um plástico filme na maquininha para não danificar a maquininha de cartão. E a cada uso da maquininha, que ela seja higienizada com o álcool. Os restaurantes que, obviamente, servem alimentos, né? O famoso coma à vontade. Ele, hoje, com essa mudança toda, como que é o funcionamento, como que é o sistema para o cliente retirar o alimento ou é o próprio garçom que vai servir o cliente? Olha, a gente orienta que esses restaurantes que tenham a ilha, né, de alimentos, que tenha uma pessoa responsável por servir os pratos. Então, pode haver o consumo no local, mas é assim, é uma orientação, né? É mais seguro que o estabelecimento tenha uma pessoa responsável por servir os pratos. O delivery e o drive-thru permanecem. Eles podem ainda ser feitos. Uma alternativa à pessoa servir o prato é disponibilizar luvas descartáveis para a pessoa fazer o próprio prato e o álcool gel. Mas eu volto a falar, a gente recomenda e acha mais seguro que tenha uma pessoa responsável por isso. Aquela tradição de retirar os alimentos naquela ilha, né? Cada consumidor ir lá e fazer o seu prato, isso daí existe um risco. Então, mesmo as pessoas usando máscara e usando luva, é mais seguro, né? Porque uma luva pode rasgar, uma pessoa pode esquecer de colocar a luva. Então, assim, é uma orientação, não é uma obrigação, mas a gente orienta que tem uma pessoa para isso. Um funcionário específico para fazer os pratos. Embora não seja obrigado. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.